vocês hoje à tarde aqui, que também está nos assistindo, é um prazer. E você está vendo a segunda mensagem da série Separados, e a mensagem de hoje é Separado, separe você também. Ou seja, é necessário nós também separarmos para o Senhor. E em Levítico capítulo 20, versículo 26, fala assim: ser-me-eis santos, porque eu, o Senhor, sou santo, e separei-vos dos povos para serdes meus. Ou seja, o Senhor quer nos fazer santos, separados. E a palavra santo, ela tem, pode significar também ser separados. E é sobre isso que a gente vai falar. E nesse você ser santo, você ser separado, está muito mais em você ser do que você dizer que é santo. Algumas pessoas já sabem qual era o meu apelido quando era pequeno: Manteiga Derretida. E claro, era um apelido que eu não gostava de ter, não queria, mas as pessoas sempre descobriam que eu era manteiga derretida. Eu não precisava nem dizer para elas. E eu nem não dizia para ninguém quem eu era, mas as pessoas já classificavam de manteiga derretida. Ou seja, muito antes as minhas ações declaravam quem eu era. Ou seja, suas atitudes, suas ações, elas levam as pessoas a identificar quem você é. E isso também se aplica à nossa fé também. Você pode até dizer que é crente, mas as suas atitudes que vai definir quem você é. Se você é alguém separado ou não é separado. Eu lembro que mais ou menos quando eu estava no sétimo ano do ensino fundamental, e aí eu me juntei com um grupo de meninos que não era muito bons na sala de aula. E aí eu comecei a fazer não coisas muito boas. Por exemplo, uma das vezes eu brincando com os alunos, peguei uma chinela, saí jogando para trás, e quem passou foi o diretor, quase que batia nele a chinela, brincando. E aí, claro que eu peguei uma suspensão. Ou seja, as minhas atitudes... E aí eu dizia que eu era crente, e as pessoas diziam, sim, como crente? Ou seja, na vida espiritual também, as nossas ações vão declarar quem nós somos. E aí, muitos cristãos vivem uma vida hoje de que dizem que são crentes, mas as atitudes dizem bem o contrário. E isso leva as pessoas, muitas das vezes, o mundo chamar de cristão de hipócrita. Pessoas que são crentes são hipócritas porque não vivem o que falam. E Francisco de Assis, uma certa vez, falou uma frase assim: pregue o evangelho em todos os momentos. Quando necessário, use palavras. A nossa vida, o que a gente vive, deve falar bem mais alto quem nós somos. Nós somos um povo separado. Muito mais que as nossas palavras. Repetindo de novo o que Francisco de Assis falou: pregue o evangelho em todos os momentos. Quando necessário, use palavras. Em Levítico 11, 44, fala assim: eu sou o Senhor vosso Deus, portanto, vós vos consagrareis e sereis santos. Ou seja, nós somos santos porque o nosso Senhor é santo e Ele quer então nos consagrar e nos separar. Em 2 Timóteo 1, 9, diz assim: que Ele que nos salvou e nos chamou com santa vocação. Ou seja, cada um de vocês que foram salvos, que receberam o Senhor Jesus, vocês receberam uma santa vocação, um chamamento para ser separados, para ser santos. E aí eu vou falar sobre quatro situações, quatro itens, quatro maneiras como você ser uma pessoa separada. Quatro maneiras bem simples, concretas, que ajuda a guiar você na sua vida cristã, para ajudar você a ser separado. Primeiro de todos, não se conforme com o mundo. Romanos 12, 1 fala assim: não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável,
perfeita vontade de Deus. Ou seja, é essencial que nós, como cristãos, renovemos a nossa maneira de pensar constantemente. Ou seja, a gente não se deixe ser massificado, esteja sempre procurando ficar atento para não ser massificado no meio de todas as pessoas, né? Porque todo mundo está fazendo que a gente vai fazer. Se todo mundo, hoje, talvez no seu ambiente de escola, no seu ambiente que você vive, é se envolver com drogas, você pode ser diferente e assumir ser diferente, assumir ser separado. Talvez hoje o relacionamento no namoro seja com muita intimidade. Você é separado e você pode escolher ser uma pessoa que tem atitudes diferentes. Hoje também há uma tendência de filhos não obedecerem seus pais ou até mesmo menosprezar seus pais. E aí você, por ser separado, por ter recebido esse chamamento santo, você escolhe ter atitudes diferentes. Ou seja, primeira coisa é, para você ser uma pessoa separada, não permita que a sua mente se conforme com as outras mentes, mas renove o seu entendimento. Renove, não vos conformeis com esse século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Então, primeira coisa é a nossa mente não ser conformada com o que a nossa idade tendem a fazer, mas a gente se tornar novos em Cristo. Talvez algumas pessoas também gostem de piadas grosseiras, palavras descabidas, e aí você tem uma atitude de ser diferente porque você renovou a sua mente. Um outro item muito importante para você também ser uma pessoa separada: viva uma vida com alegria. Jesus chamou você para dar a vida eterna dele, dar uma vida em abundância. E numa situação normal, de equilíbrio, você deve perseguir essa vida de alegria na presença do Senhor. Em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo, vou ler a partir do 12. Agora vos rogamos, irmãos, que acateis com apreço os que trabalham entre vós e os que vos presidem no Senhor e vos ademoestam, e que os tenhais com amor em máxima consideração por causa do trabalho que realizam. Vivei em paz uns com os outros. Exortamos-vos também, irmãos, a que ademoesteis os insubmissos, consoleis os desanimados, amparai os fracos e sejais longânimos para com todos. Evitai que alguém retribua a outro em mal por mal. Pelo contrário, segui sempre o bem entre vós para com todos. Regozijai-vos sempre. Alegrai-vos sempre. E lá em Filipenses, Paulo também fala: alegrai-vos, outra vez vos digo, alegrai-vos no Senhor. Ou seja, viver uma vida separada é procurar uma vida de alegria na pessoa do Senhor. É achar dentro de você a fonte da alegria por meio do Senhor Jesus Cristo. É muito estranho um filho de Deus, alguém separado, alguém que serve o Senhor Jesus, que viveu uma vida de apatia. Isso não é normal. Nós somos separados para viver uma vida de alegria. E uma das coisas que nos ajuda a ser pessoas alegres é desenvolver um coração de gratidão. Os versículos que seguem falam assim: em tudo dai graça, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Ou seja, para nós desenvolvermos uma vida de alegria constante, tenha o hábito de sempre agradecer por tudo. Desde pequenas coisas a grandiosas, aprenda a desenvolver a gratidão em todas as coisas, e isso vai gerar em nós uma fonte de alegria por meio do Senhor Jesus. Portanto, para ser separado, para você demonstrar a sua vida de separado, muito mais de apenas dizer: ah, eu sou santo, fui alguém separado por Deus, eu sou salvo. Mas você viver é viver a vida de alegria. As pessoas precisam de pessoas que tenham alegria. O mundo já tem muita amargura. E você ser um crente ainda amargo, que evangelho você tem para dar para as pessoas? O que é que você tem para dar para as pessoas? E ninguém quer ficar perto de pessoas amargas. As pessoas até suportam por um período, tentam ajudar. Quando não conseguem, as pessoas não têm como continuar.
Mas as pessoas precisam, pessoas que tenham a alegria, e nós temos aquele que é a alegria, o Senhor Jesus. Não estou falando que você nunca pode ter tristeza, um parente seu faleceu e você não vai ficar triste, aconteceu uma coisa desagradável na sua vida e você não vai ter períodos de tristeza. Não é isso, a gente vai ter tristeza. Você arrancou o dente, claro que você vai chorar e vai ficar triste, né? Você vai sentir a dor. Não é sobre isso que eu estou falando. Mas é de ter dentro de você, mesmo essas situações, mas ter a alegria de dentro de você, e você consegue expressar essa alegria com facilidade. Isso demonstra, isso leva para as pessoas, você prega o evangelho muito mais do que falar. Repetindo o que Francisco de Assis falou, prega o evangelho em todos os momentos, quando necessário, use palavras. Então você demonstrar, expressar essa alegria do Senhor, isso faz diferença numa pessoa que é separada. Uma outra coisa a respeito de separado, uma maneira de você demonstrar que você é separado, seja conhecido pelo quem você é e não pelo que você é contra. Tem gente e tem crente que tem o hábito de ser sempre do contra e sempre dizer não. Não, você não pode fazer isso, você não deve ser assim, você não assim, não, não, não. Ou seja, se torna aquela pessoa que é o tempo todo só não, e se torna até mesmo uma pessoa chata e irritante. Porque tudo que fala é não. Não, você não pode sentar assim na igreja, você não pode bater palma na igreja, você não pode fazer isso, você não pode, não, não. E aí seja conhecido não como essa pessoa do contra, não como a pessoa do não, mas aquela pessoa que, pelo que você defende. Tem, às vezes nós desenvolvemos uma vida cristã que a gente sempre só fala do não. Mas a gente não... Essas pessoas perguntam, tá, o que é que você quer então fazer de correto? Você não tem. Você só sabe falar do que está errado, do que não. Mas você não consegue produzir o que é que pode ser feito. Então, seja conhecido como alguém separado, como alguém de Deus, como alguém que tem proposta de vida, como alguém que tem o sim para dar para as pessoas, como alguém que tem, sabe o que quer da vida, o que quer para oferecer para os outros, e não apenas saber dizer não, não, e proibir, você não pode fazer isso, você não pode sair aqui, você não pode fazer aquilo, mas leva as boas novas do Senhor. Bem-aventurados os pés que anunciam coisas boas, e nós temos esse evangelho, nós temos o evangelho de salvar as pessoas, de conduzir as pessoas, de levar as pessoas para o Senhor. Nós somos um povo separado de levar as boas novas para as pessoas. E essas boas novas, ela tem muito mais vida do que não, não, não e não. Então seja conhecido pelo que é que você defende. Você defende um viver de alegria. Você defende viver um viver de exercitar o Espírito para viver no Senhor. Você defende um viver de encorajar as famílias a se unirem. Seja alguém que promove vida, e não aquela pessoa que sempre está promovendo o não e ser sempre a pessoa do contra. Os colegas, você chega na escola, não, você está todo errado, porque você não deveria fazer isso. Você tá... O que é que você tem para oferecer? Tem uma figurazinha, eu lembro de uma figura que alguém falou. Quando você recebe o Senhor, digamos que uma criança esteja brincando com a faca. Uma das atitudes de um pai sábio não é ir lá e tirar a faca, me dê a faca aqui da sua mão, que pode acontecer ter um acidente, mas você fazer uma troca muito sábia com a criança. Oferece para ela uma caixa de bombom, chocolate, coisa que ela gosta. O que vai acontecer? Ela vai trocar com toda facilidade, com o maior prazer, porque a faca não faz sentido para ela. Então você ser aquela pessoa que vai pregar o evangelho, vai ser alguém separado no seu ambiente, é aquela pessoa que é intocável, que está sempre levando não para as pessoas. Com certeza as pessoas vão se afastar de você. Você não vai ser um influenciador positivo no seu ambiente, onde você está. Mas se você levar o que as pessoas estão realmente precisando, na linguagem dela, na situação dela, você vai ter uma grande chance de influenciar essas pessoas para a vida de Deus. Então seja a pessoa separada, mas não aquela separada que fala com fulano tal, porque fulano tal é o santo dos santos, ninguém toca perto daquela pessoa. Mas seja simples e seja alguém que é conhecido pelo que você afirma ser, o que vivencia ser, muito mais do que aquela pessoa que só dá não, não, não e não. Porque até mesmo, você corre um grande risco de também ser um hipócrita. Porque você às vezes fala, não, não faça isso, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo.
virou as costas, você está fazendo aquilo ali. E aí cai em descrédito. E o último, dica, maneira que você pode vivenciar uma vida separada é ser conhecido por seu amor. Em João 13, 55, o Senhor falou assim, que eles serão conhecidos por se amarem uns aos outros. 13, 55 fala assim, nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Um grande diferencial que nós podemos fazer e ser separados e diferentes para as pessoas é vivenciar esse amor uns com os outros. Isso nos fará ser conhecidos por seu amor. Então, desejo que você possa ser alguém que não se conforma com esse mundo, não é uma Maria que vai com as outras, mas sabe o que é da vida. É alguém também que vive com alegria, sempre sendo grato por todas as coisas, conhecido muito mais pelas boas novas do que você leva, do que pelo o não, não, não. E o amor do Senhor esteja fluindo do seu coração, na sua vida. E eu acredito, se você viver, ser separado dessa forma, você vai estar pregando o Evangelho e você vai estar vivendo muito mais do que falando. E vai ter um impacto muito maior do que muitas pessoas que apenas falam que são cristãos, que são cristãs, que são separadas, mas que afastam as pessoas. Que o Senhor abençoe cada um de vocês. E você também que está nos assistindo, muito obrigado por ter ficado. Quero dizer para você que essa mensagem não termina agora. Você pode desenvolvê-la conversando com as pessoas que você gosta, indo lá no site chamado igrejaaberta.com.br. Nesse site, igrejaaberta.com.br, você vai achar o roteiro dessa mensagem, a sinopse que eu acabei de falar também está disponível para você, caso você queira aplicar em algum grupo seu ou reaproveitar e usar em outros momentos.